Pessoal, bom dia. Meu nome é Márcio, eu sou morador aqui de Indaiatuba e eu tenho notado um descaso que vem acontecendo aqui, ó. Além do lago tá todo poluído, agora começou a mortalidade de peixe, ó. Tem muito peixe aqui morto, onde cai a água. Bastante mesmo, ó. Várias espécies de peixe, como acará, tilápia, jacundá. Realmente tá assustador e degradante o tanto de peixe que tem morto aqui, ó. Aqui do outro lado aqui também tem muita espécie morta lá. Não sei o que deve estar acontecendo no lago aí. Deve ser mais um descaso que não está cuidando dos lagos. Os lagos lá de cima lá, eles já estão praticamente com um palmo de água. O resto é tudo lodo e lama. Fica a dica para vocês aí, ó. Vamos pegar no pé das autoridades responsáveis aí, porque a mortalidade de peixe aqui na cidade já está começando a ser muito, ó. Se você olhar aqui, ó, tem vários peixes aqui, ó, mortos, ó, vários aqui, ó, tem vários ali na frente ali, ó, aquele branco lá na frente é um peixe que tá morto lá também, de grande tamanho, jacundá, traíra, aquele lá é um bagre, acarás grandes aqui, e infelizmente estão morrendo tudo. Fica a dica para as autoridades aí, para ver o que pode fazer pra gente aí, ó. A gente tem que preservar, gente. Pessoal, e tem uma filhotada aqui, ó. Guaru e filhote de tilápia tá tudo aqui, assim, ó. E pelo visto vai acabar morrendo também. As filhoteiras que tinha aqui, ó. Mas, ó, vocês podem ver, ó. Tudo é peixe, ó. Ó, tudo é peixe. Você passa do outro lado ali, tem mais peixe ainda. Você vai ali na frente ali, ó, tem mais peixe ainda. Judiação. Vocês veem, aonde passa tem peixe morto. Aqueles ali são acarás, ó. Olha o tamanho dos acarás que estão mortos. Olha, vários, vários, vários. Vários, judiação. Ó, aqui tem mais, ó. Vários peixes, ó. Ó, judiação, meu. Judiação. Pessoal, em menos de um metro aqui, ó, a gente vê quatro espécies de peixe morto, ó. Aqui é o acará, ali tá a piranha, aqui tem mais um acará, aqui tem uma tilápia lateral. E aqui, ó, são poucos que já tem no lago, mas, ó, olha o tamanho do jacundá morto. Esse aqui é o jacundá. E você anda aqui, ó, pela beira do lago, ó, olha o tanto de peixe morto que tá tendo, ó. Aqui tem mais um jacundá, ó. Ó, mais um jacundá. Olha, vários acarás. Vários, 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 vários. Vários peixes mortos, ó. Judiação. Alguém tem que tomar algum tipo de providência enquanto isso, gente. Olha. Olha o tanto de peixe morto aqui, ó. Mais duas espécies aqui, ó. Acará, tilápia, tilápia e acará. Aqui tem mais um acará também. Aqui tem um jacundá pequeno, ó. Mais acarás, ó. Ó, acarás, acarás. Esse aqui mais um jacundazinho, ó. Jacundá. Essa aqui é uma tilápia grande, mais um acará. Fala aí pra nós, seu prefeito. O que o senhor pode fazer pra isso aqui? Daqui uns dias tá chegando a eleição novamente. O senhor que trabalhava no SAI aí, que deve manjar de água pra caramba, ó. Toma uma providência pra gente. Por gentileza, ó. Ali na frente, do lado da sacola, ali é uma traíra grande que tá morta. Ali tem mais um monte de peixe morto. Aqui também tem mais peixe morto aqui no meio, ó. Judiação, ó. Mais peixe morto, ó. Ó, bem focaliza aqui, ó. Tem um peixe aqui na nossa frente, aqui, ó. E aqui, ó, vários, ó. Aqui tem uns filhotes aqui que eles estão respirando na superfície da água. Deve estar faltando oxigênio. Olha, lamentável, gente. Aqui, ó, no final tem várias espécies mortas. Do outro lado ali também, eu já fui lá filmar, já tem também outras espécies mortas. E aqui, não dá pra vocês verem, ó, mas os filhotes estão respirando muito
muito filhote aqui, ó, nessa beirada aqui, ó. Vocês podem ver alguma mexida deles na água, ó. Mas a gente tem que tomar alguma providência.